Twitter and YouTube. Oh, Mexico. Nice to meet you. Nice to meet you. Where are you from? Hey, all people in Mexico? No. El Salvador. Mexico? Mexico? Hong Kong. Hong Kong? Hong Kong, yeah. Mexico? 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 Where are you from? I'm from Brazil. Yeah. Ele é brasileiro! Fala português, só um pouquinho. Fala só um pouquinho em português. Você conhece El Chavo? El Chavo é noite, yeah, Mexico. El Chavo é muito amado em Brasil. Yeah, né? Muito, gosta muito de El Chavo. Muito popular. Muito prazer, todo mundo. Tenha uma ótima noite. Até logo. Tchau, tchau. Até logo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Né? Eu tenho que... Não adianta, né? Eu, se eu vejo um mexicano, eu perguntar. Você, tem que, você conhece o Chaves? Tem que perguntar, é de lei. É do Chavo? Peraí, aqui, tem segundo. Spengo, wakaru no? Spengo to Portugal語 からまあ大体通じるんですよ。